Meu nome é Isabela e eu tenho 10 anos. Isabela, em que série você está na escola? Eu estou no 5º ano. Como que são suas aulas de geografia? Geografia? A gente estuda sobre os mapas. O que, que você consegue ver nos mapas? Me conta. Várias linhas com o nome das cidades. Tem os mapas do tesouro. Tem mapas feitos em livro. Eu acho que eles são feitos, maioria, pelos lápis. E pela régua. Você acha que o ser humano, o homem, já pisou na Lua? Na Lua? Eu acho que já. É? Como é que será que ele chegou lá? Bom, através de várias pesquisas e tipo um foguete. O que você gosta de ver no céu? As estrelas. Como você acha que são as estrelas? Bom, de longe a gente vê elas bem pequenininhas, mas elas são bem grandes. Se você pudesse ir para fora da Terra, você iria? Ou você tem medo? Sim. Eu teria um pouquinho de medo, mas eu iria.